hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Então disse o Senhor: meu espírito não agirá para sempre no homem, pois ele é carnal, e os seus dias serão 120 anos. Ora, naquele tempo havia gigantes na terra, também depois, quando os filhos de Deus possuíram as suas tronos, as quais lhe deram filhos, estes foram valentes, varões de renome.
Bora para a churrasqueira, vou começar a pegar as carnes, acompanhar com a gente. E quem está chegando agora, né, se inscreve no nosso canal, né, assina o sininho aí, né, e vamos acompanhar a nossa rotina e Deus abençoe vocês, cada um de vocês, né. Começa a preparar. Você vê como é a luta, né, porque pela manhã não é só assim, mas é muito bom estar com cheiro, né, não é fácil, né. Mas pouco a pouco vamos adaptando, né? Chamando um para a sobremesa, né? E é bom de estar fazendo isso, né? Porque somos família, né? Foi o que Deus nos ensinou sobre a mesa, né? Sobre os convidados, né? Chamar os convidados sobre a mesa. Aqui, assim, preparei aqui a carne, né? Vou botar se você foi mais. Deixa eu ver aqui. Preparei aqui a carne, né? Eu jogo um pouquinho de óleo para ajudar a parte da sal de assar. Eu só com orégano e sal. Aí eu vou botar agora óleo, né? Para responder um pouquinho da água que estava congelada, né? E aí eu pego agora a cebola. Vou fazer um pouco. Eu uso meu feijão em outra panela. Pra quando eu temperar o arroz, né, eu já coloco e já tempero também o feijão. Eu não cozinho o feijão junto com o arroz, né? Cozinho ele primeiro e depois eu coloco. Vou colocar o óleo aqui, vou tocar uma batatinhazinha, né? Assim na bolsa. E aqui, pessoal, com a corda que tá lá no fogo, né? Eu tô com uma cura já aqui cozinhada, né? Ela bem cozinhadinha. Gostamos como é que eu faço aqui, eu recortando, né? Ela aqui assim. Eu não fiz cozinhada de manchar, né? Só um pouquinho. Vou fazer essa aqui, ó. Vou fazer essa pequenininha. O que eu vou passar agora? Eu também. Vai falar bem cebola, vou ficar aqui. Ele é bem útil. E vou, como ele é quente, vocês vão ficar com a comida que eu faço para vocês. Tá aí, tá? Vou levar no ponto. Vou colocar aqui para compor a nossa batatinha. Não mexe mais. Tem que ir para a fazer.
Aqui tem o que? Óleo, cebola, alho. Nossa macaxeira aqui, né? Nosso tempero. Refoguei o alho, a cebola. A macaxeira já estava cozida, né? Tem essa misturazinha aqui. E agora eu vou colocar o orégano. Gosto aqui. Isso faz totalmente a diferença no gosto. E nós decidimos aqui fazer uma receitazinha, né? Você vai comprar com a gente, né? Vamos colocar aqui 250 gramas de água. ml de água. E vamos colocar para ferver. Aqui. Naquela grandona. Qual? Essa aqui? Esse, aham. Né, tá no creme de leite. O nosso baião aqui pronto, né? Para ficar cremoso, o que a gente faz? O arroz da refogada, que você refoga, né? Faz, tempera. E depois ele pronto, você coloca num recipiente, né? Numa bacia. E aqui, para servir, pega o creme de leite e joga nele, né? Como a gente gosta de fazer com arroz branco, eu gosto de mexer ele com um garfo, né? Para não mexer tanto. E aí você vai ter o seu arroz cremoso. Ele quente, pessoal, não pode fazer isso aqui ele frio, ele quente. Você está fazendo leite como você quer, né? Aproveitar a águazinha que ainda tem dele também. Fica o gosto do feijão, né? Que é feijão verde. Mexendo, remexendo. E aqui você tem o baião cremoso. Quem quiser colocar cebola, tempero, cheiro verde, coloquem, né? Mas como eu tenho no caso, não precisa. Então, tá aqui que vai ter a parte de servir, né? Vocês vão ver a gente colocando na mesa, né? E acompanhando o nosso almoço e domingo. Vamos? Feeling alone, kinda misty. Waiting now for you to come. It's cold again, but I know we'll be warm. Sitting by the fire and dream. Tell me. Mexe, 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 mexe. Até diluir o suposto da sua proteína, né? Muito rápido. Pronto. Diluiu e agora você vai acrescentar uma caixinha de creme de leite. Vamos lá. Depois de tudo colocado, vem de novo, mexe, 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 mexe. Até diluir. Passa agora. Pronto, agora vamos levar a geladeira até gelar um pouco, mais ou menos uns 5 a 10 minutos. Vamos lá? E esse é o nosso resultado, nossa geleia, né? A cremosa embaixo, né? E a de cima, a sua preferência, né? É como aquele processo, né? Deixa um pouquinho, né? A primeira fase e a segunda, e aqui tá o resultado final, vou provar para vocês verem.
né? E faça também.